A colhedora de batatas foi concebida para peneirar e aparar batatas maduras em tubos plantados sem danificar as batatas da forma mais adequada. Neste processo da colheita, os agricultores tiram as pedras retiradas do solo por meio das máquinas utilizadas na extração. Após o processo de extração das batatas do solo, elas são armazenadas na mesma máquina que retira elas do solo. Após isso, chega um caminhão do lado e eles transferem as batatas do caminhão e retira do solo para outro caminhão para ser levados para lavagem. Pedras retiradas pelos agricultores são jogadas nesse buraco que é levado de volta para a terra. Este rio é um processo de armazenamento de água que tem mais ou menos 14 metros de profundidade, que é onde o agricultor armazena água para que possa ser usada nas épocas de seca. E é desse jeito que as batatas chegam na lavadora de batatas após o processo de colheita. Nessa parte do processo ele estava nos explicando aquela máquina que retira todos os excessos de sujeira que vem da batata após o processo de colheita. Após a primeira lavagem, ela passa pela segunda lavagem, que é ainda mais precisa as retiradas de impurezas na batata. E essa que eu estou mostrando para vocês agora é a segunda esteira de lavagem que as batatas passam após serem colhidas e lavadas pela primeira esteira. E nessa parte é um processo de separação manualmente das batatas para serem ensacadas após a lavagem até chegar nas nossas casas. Depois do processo de separação manual, elas são separadas por peso e por tamanho e são colocadas dentro do saco que vai ser levado até as nossas casas. Aí vocês podem ver o Davi ajudando a separar as batatas. E logo ali em cima tem o processo de separação por tamanho automatizado. E galera, espero que vocês conseguiram entender qual que é o processo de produção da batata. Eu fiz a cirurgia do siso, por isso minha boca está meio dura, está meio esquisita, estou falando diferente. E gente, se você gostou desse vídeo, eu vim pedir para que você deixe o like embaixo, porque o like funciona para mim como esse termômetro. Com o like eu consigo medir se você gostou ou se você não gostou do vídeo. Posso fazer mais vídeos assim. Eu usei esse microfone que estou gravando para vocês agora para gravar a narração, só que eu descobri que o adaptador dele que estava diminuindo a qualidade desse microfone. E é por isso, basicamente. Gente, assista os próximos vídeos, são vídeos bem legais. Valeu, falou. E tchau.